mãe, a oração do pai, aquela oração do avô, dos avós. Ela só sai, você não escuta nada. Ela só sai com o véu pendurado no pescoço com as lágrimas no olho. Mas aquela oração que sustenta a família. Né? Tem umas moças que bonito aqui, né? Saúde, tudo bonito, mas os pais, os avós estão lá orando para Deus guardar vocês. Mas eu quero as quatro vozes, tá bom? Soltando o portal do tenor embaixo. Mas cai nele, tá bom? Mas vão comigo, tá bem? Muito suave, muito suave. Ninguém canta agora. Vamos ouvir a oração deles? Deus parou isso, tá bem, amor? Isso!